todo mundo bem-vindo ao nosso primeiro vídeo. Nosso primeiro vídeo hoje vai ser uma pescaria em família. Quero convidar vocês a assistir o vídeo e acompanhar o que Deus tem preparado para a gente. Hoje a gente está aqui no açude de Caldeirão. Nosso intuito hoje é passar o dia pescando com a galera da família ali. Meu filho Thiago e a Adriel, que não é isso. Um rio que enche esse açude que é chamado Rio Caldeirão. Convido vocês a participar desse vídeo e conhecer um pouco do nosso estado, do nosso Piauí, da nossa cidade de Piripiri. Saber um pouco que aqui não é tão seco como todo mundo acha aí no sul, no sudeste, assim, por um estereótipo criado de tradição. De achar que no Piauí não tem água, não tem vida. A gente vai tentar mostrar um pouco da nossa região nesses vídeos que a gente vai de hoje em diante. Esse é o primeiro. A gente vai mostrar caça, a gente vai mostrar pesca, a gente vai mostrar a nossa região aqui, como é que a gente convive, como é que a gente vive. E não é desmatando, não é degradando, não é matando a loça, não. É mostrando a realidade, a cultura. O que fizer parte da nossa cultura, a gente vai mostrar para vocês. Então, convido vocês a assistir o vídeo até o final e ver o que, que Deus tem preparado para a gente. Vamos lá conhecer esse lugar maravilhoso que é o nosso estado de Piauí. E aí, chegamos no nosso ponto de pescaria. A gente estava lá na beirada daquele morro. Vim remando, entramos na boca do rio e chegamos aqui. Esse é o nosso acampamentozinho aqui. E aí? Aqui, meu filho, ó. Dá oi. Tira esse gorro, tu não tá no sol. Aí é o Thiago. Agora nós vamos tomar o café, que saímos cedo de casa, não deu tempo a gente tomar. E agora nós vamos tomar um cafezinho aqui e vamos já partir pra pescaria, ver o que Deus tem preparado pra nós aqui, ó. É do bom. Aqui é primeiro. Aí, graças a Deus, obrigado Jesus. Isso é do bom. O primeiro peixe do vídeo, o primeiro peixe do canal. Valeu, obrigado. Isso é que é vida. Isso é que é vida. A gente tava atrapado aí. Foi, vem comer. Bom demais. Cafezinho doce. Docinho de caju. Farofa. Sacola de comida. Nós. Agora eu queria que tu aparecesse. Eita, isso é do bom. Ai, Jesus. Segura. Aê. Mais um. É bonito, meu filho? Obrigado, Senhor. Mais um pro canal, viu? É do bom. Acompanha aí, ainda tem mais, com certeza. E com fé em Deus. Vamos ir lá. É pequeno. Eu sou um carazinho preto. Isso que a gente não come, a gente solta. Graças a Deus tá vindo um maiorzinho, né? Vai-se embora. Aqui pra vocês aí, isso que a gente tá usando é o camarão. Aqui a gente também pesca com a piaba, só que o nosso interesse, como é o tilápia, o piau e a traíra, o ideal é o camarão, porque serve os três. Agora a piaba vai servir praticamente só pra traíra. Tá batendo, bora ver se nós pega mais. Estamos encerrando nosso primeiro vídeo. Ai, hoje saiu dois tilápia,
uma traíra, dois piau, um biquara, que a gente chama aqui de biquara, em outras regiões chama de joana, mas aqui a gente conhece como biquara. Os dois tilápios fui eu quem pegou. A dona Adriele hoje ficou no limpo, nada. O Thiago ainda participou do segundo tilápio, não foi, Thiago? Exatamente. Pois tá aí. Muito obrigado para vocês que assistiram até aqui. E deixando bem claro que esse não é o primeiro vídeo. A gente pretende fazer muitos e muitos outros para mostrar a nossa região. Outras pescarias aqui no açude Caldeirão, em outros pontos que a gente tem costume de pescar. Pescaria de engancho, pescaria de tarrafa. A gente pretende mostrar a Caiçara, que é outra região que a gente conhece aqui, que é muito boa. Pescaria de tucunaré, pescaria de tarrafa na lagoa. Eu pretendo também mostrar para vocês a região da Oiticica, uma região de montanha linda e maravilhosa, que aí já é outra coisa, já é uma caçada. E muito obrigado, vocês que gostaram do vídeo, dê um like aí, se você quiser. Se você não quiser, o dedo é seu. Faça o que você quiser. Se vocês quiserem assistir mais vídeo, se inscreve aí, porque tem muita coisa boa vindo por aí. Se vocês quiserem conhecer um pouco mais dessa região aqui, que é a nossa cidade de Piripiri, nossa região norte aqui do Piauí, então se inscreve aí e vamos participar, porque esse foi só o primeiro de muitos, se Deus permitir. Muito obrigado para todos vocês que assistiram aqui. Até o próximo vídeo, se Deus permitir.